cavalo extremo que a corrida só acaba na ponderada. Caído às vezes por uma curva, por uma encostada no piloto, o que aconteceu, irmão? A pedra. Bota a dianteira mesmo em cima da pedra onde não perdia a frente. Mas tá válido, é isso daí. O esporte é esse, arriscar. Tamo junto, obrigado aí pela narração. E o Salvador tá de parabéns pela pista aí. Roda a organização. Só uma curiosidade, como subiu, como que tá o Lúcio do Leandro? Subiu de imagem que tá ali, gatinhando, atropelando o Diego Pini, campeão internacional. Ah, o Diego é diferente, tá tudo bem, é um cara que tem muito agora na determinação. Mas tamo aí chegando devagarzinho atrás dele aí. Não, Diego, vamos com a mão.